Olá, boa noite. Você já está assistindo Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da nossa TVE que vai ao ar todos os dias de segunda a sexta-feira. Às 6 horas da tarde, também conhecida como 18 horas, nós estamos aqui para tratar daquilo que interessa a todos nós, ou seja, os nossos direitos. Tratamos diariamente de algum assunto que realmente diz respeito a um de nós. Vocês podem. Esse programa é feito por perguntas que vocês nos mandam, tá bem? Então já coloca aí no ar, o Mário já coloca no ar, as perguntas, os endereços que vocês podem usar para mandar as perguntas para nós. Vocês podem mandar através do nosso WhatsApp, aliás, do nosso e-mail, que é consumidorempauta@tve.com.br, ou podem mandar também através do nosso WhatsApp, que é prefixo 51 985 946 773, tá bem? Então, tá, esse aí são os endereços que vocês mandem as perguntas. Agora, se você quer assistir ao vivo o programa também, você pode entrar no Facebook, você pode estar no telefone, no carro, com um tablet na mão, vai assistir o programa. É só acessar através desse endereço que está na tela aí para vocês. O mesmo acontecendo com o YouTube. Vocês aproveitam e já olhem também no YouTube o programa de hoje. Hoje nós vamos tratar, hoje é terça-feira, e nós vamos tratar. Ah, eu gostaria de lembrar também que esse programa é repetido às 7h15 da manhã, diariamente. O programa de hoje vocês assistem amanhã às 7h15. Nós hoje vamos tratar de direito do trabalho. E eu tenho um prazer muito grande em conversar aqui com o doutor Diego Paim. Boa noite, doutor Diego, tudo bem? Tudo bem, Machado? Muito boa noite a todo o pessoal de casa, boa noite à nossa produção também. É sempre uma honra estar aqui. Fazia tempo que o doutor Diego não aparecia aqui, né? Muito ocupado, né? Os caras começam a ficar rios, quer dizer, começam a trabalhar demais, então é isso que acontece, né? Mas que bom! Tomara que o doutor Diego passe tempo sem vir aqui, porque se ele não vem, vem o doutor Paulo. Se o doutor Paulo não vem, vem ele. Então, direito do trabalho é sempre assim. O doutor Diego, primeiro eu gostaria que o senhor mandasse um recado. Eu vou lhe mandar um recado que eu recebi hoje, doutor Diego. E esse recado é encaminhado ao doutor Paulo. E quem nos manda é o Zé, um telespectador que o doutor Paulo respondeu uma pergunta dele. Ele trabalha como num condomínio. Ele é zelador de um condomínio. Ele diz assim: Zé, o Zé diz o seguinte: Senhor Machado, obrigado pela resposta que tive de você e do brilhante advogado trabalhista. Tá bom, Zé? Liga sempre para a gente, pergunta sempre tudo que você quiser, que nós estamos aqui exatamente para responder às suas perguntas e às perguntas dos telespectadores. Tá bem? Doutor Diego, eu quero, em primeiro lugar, lhe parabenizar, porque o senhor agora é secretário-geral da Comissão de Direito do Trabalho da Associação Brasileira de Advogados. E eu não tinha tido a oportunidade de lhe cumprimentar nem de lhe dar os parabéns. A aba está muito bem servida. Com o doutor Paulo de presidente da Comissão de Direito do Trabalho e o senhor de secretário. Muito obrigado, Machado. Primeiramente, mandar um abraço para o telespectador Zé, né? A gente fica muito feliz quando a gente tem esse feedback dos telespectadores e o nosso intuito aqui é realmente poder ajudar e prestar um serviço de utilidade pública, né? E, Machado, obrigado pelo elogio e pela homenagem. É com muita honra e felicidade que eu estou assumindo esse cargo de secretário-geral da Comissão de Direito do Trabalho da ABA, que é a Associação Brasileira de Advogados. Essa associação ela atua a nível nacional, digamos, de mãos dadas com a OAB, né? Com o intuito de promover a integração entre os membros advogados, promover principalmente a capacitação profissional através de cursos, palestras, congressos, de forma aí a contribuir não só na área jurídica, mas como um todo para a sociedade, principalmente pautando pelos princípios éticos da advocacia. E nós recebemos o convite para compor a diretoria da Comissão de Direito do Trabalho.
junto aí com o Paulo Dias, que é o meu sócio, que é o presidente da comissão, a doutora Bianca Castro é a vice-presidente, a doutora Natane Ferri é a secretária adjunta, e eu assumindo agora como secretário-geral. E espero aí, Machado, dedicar aí, me empenhar bastante para cumprir as expectativas dos colegas advogados, membros da comissão, e me colocar sempre à disposição. Mas agradeço a lembrança e o elogio. Doutor Diego, nós estamos sempre à disposição também. Se o senhor precisar de alguma coisa que a gente puder ajudar, estamos aqui para que o senhor conte conosco. Tem uma novidade que eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho, doutor Diego. É que o governo fez uma nova prorrogação do benefício emergencial. Isso foi no dia 13 de outubro, se não me engano. Isso aí é muito bom, é uma notícia muito boa a todos os aposentados, principalmente. Machado, exatamente. Como a gente sempre gosta de passar notícias atualizadas, no último dia 13 de outubro agora, o governo federal ele prorrogou o benefício emergencial. Só para lembrar o pessoal de casa, Machado, o que é o benefício emergencial? É aquele benefício pago pelo governo para os trabalhadores que têm o seu contrato de trabalho temporariamente suspenso ou que têm o seu contrato de trabalho temporariamente reduzido a jornada de trabalho e o salário de forma proporcional. Inicialmente, o governo previu essas hipóteses na medida provisória 936, que depois foi convertida em lei. Os prazos iniciais eram de 90 dias para hipóteses de redução proporcional de jornada e salário e de 60 dias para as hipóteses de suspensão temporária do contrato de trabalho. O governo federal já prorrogou por 3 vezes esse benefício, Machado. Inicialmente, por um prazo máximo de 120 dias, posteriormente, prorrogou por mais 60 dias, de forma a fechar um prazo máximo de 180 dias, e agora, por último, no dia 13 de outubro, através de um decreto, prorrogou por mais 60 dias, de forma a ficar um prazo total de 240 dias. Então, só para dar um exemplo rápido, Machado, quem já teve o contrato de trabalho suspenso ou reduzido proporcionalmente, o salário e a jornada, por exemplo, 120 dias até agora, a empresa pode fazer, acordar com o empregado, uma nova redução ou suspensão temporária por mais até 120 dias, de forma a completar o máximo de 240 dias. Lembrando que existe um limitador na lei, que é até o dia 31 de dezembro de 2020. Isso porque no início do ano, o governo federal editou um decreto legislativo estabelecendo que o estado de calamidade pública iria durar até 31 de dezembro de 2020. Então, é possível estender os benefícios emergenciais por um prazo máximo de 240 dias e até 31 de dezembro. Mas é uma nova possibilidade, um novo fôlego para as empresas em meio à crise e à pandemia. Tomara que o senhor dê boas notícias como essa para os nossos telespectadores que perguntam aqui também, doutor Diego. Tá? Vamos lá. Mas que bom que tem mais essa prorrogação aí. A primeira pergunta vem da cidade de Canoas, do telespectador Arnaldo. Ele diz que está procurando emprego faz muito tempo. Agora, durante a pandemia, ele foi obrigado a parar um pouco. Sempre que fui entrevistado, notei alguma má vontade do entrevistador. Meus amigos disseram que é por eu ter entrado na Justiça do Trabalho contra meu ex-empregador que se negou a fornecer uma carta de recomendação. Será verdade isso, doutor Diego? Arnaldo, primeiramente o que eu vou te aconselhar, meu amigo, é dar uma revisada no teu currículo, tá? Porque o currículo é a primeira impressão que o teu pretenso empregador, né, ele irá analisar. Então é sempre bom estruturar um currículo de uma forma clara e objetiva e adequada ao perfil da vaga que tu estás concorrendo. E paralelo a isso, é muito importante, Arnaldo, se preparar muito bem para a entrevista de emprego. Porque aí é a segunda etapa e normalmente é o que define a contratação ou não. Então, se preparar para todas as possíveis perguntas que o entrevistador te faça,
para que tu tenha um bom desempenho e confirme a expectativa gerada pelo currículo. Então, essa é a primeira dica que eu vou te dar. Quanto à carta de recomendação, muita gente pensa que é um documento obrigatório, Machado, mas não é. A empresa não é obrigada a fornecer a carta de recomendação, fazendo boas referências daquele funcionário. O que a empresa é proibida é de falar mal. Ela não pode falar mal, mas também, por outro lado, não é obrigada a falar bem. É aconselhável até que se faça, porque a dispensa é um momento frágil ali da relação de trabalho, então seria de bom vitre que o empregador fizesse, mas ele não é obrigado a fazer. E o que eu anotei aqui também para te responder, Arnaldo, é que nós vivemos um período de pandemia. Então não está fácil realmente conseguir emprego. Só para tu teres uma noção, agora no período de pandemia, mais de 5 milhões de brasileiros com carteira de trabalho assinada foram afetados pela crise, pela pandemia, sendo por perder empregos, né, por serem dispensados em meio aí à pandemia, ou por ter o trabalho reduzido, o salário reduzido, enfim, por vários motivos, mas houve uma... teve muito impacto, né? A pandemia teve muito impacto ao mercado de trabalho, então é um momento complicado. E por fim, que eu anotei aqui para te responder, é que nós temos uma cultura errada no Brasil de que a empresa vai pesquisar que a pessoa tem processo e não vai contratar. A empresa nem pode fazer isso, até porque todo mundo tem o direito constitucional de acesso à justiça. Isso está previsto no artigo 5º, inciso 35 da Constituição Federal. Se a empresa não pagou um direito trabalhista, o empregado tem todo o direito garantido pela Constituição Federal de ingressar na justiça pleiteando esses valores não pagos. Assim, Machado, como uma relação consumerista, por exemplo, uma relação civil, se o teu credor não te paga o que tu deve, tu tens o direito de cobrar ele na justiça, né? Então, existe essa falsa percepção aí que não se deve acreditar muito, mas por precaução, como nós sabemos que algumas empresas ainda têm essa prática, por mais que eu acredite que a maioria não tem, mas por precaução eu sempre indico que os meus clientes retirem o nome da internet, porque tem alguns sites, principalmente dois, que eu não vou mencionar o nome aqui, mas eles vinculam o nome pelo processo. Mas é fácil a pessoa entrar ali no site e pedir a retirada do nome. Então, por precaução, eu sempre sugiro isso. Então, essas são as minhas dicas para ti, Arnaldo. Espero ter contribuído. Um dia desse eu andava ali na Rua da República, junto com um sobrinho meu, e nós passamos na frente de uma lanchonete, de um bar grande, e disse assim: olha, eu sou amigo do dono desse local aqui. Ele tinha 32 empregados, agora tem 9. É para o Arnaldo ver como é que é. Doutor Diego, nós vamos fazer um pequeno intervalo, mas um intervalo bem rapidinho mesmo. A gente vai e volta. Estamos de volta, o programa é Consumidor em Pauta e eu hoje estou tratando de Direito do Trabalho com o Dr. Diego Paim, que é secretário-geral da Comissão de Direito do Trabalho da Associação Brasileira dos Advogados. A pergunta agora vem da cidade de Cachoeirinha, quem pergunta é o Marino. Ele diz que foi demitido do emprego faz 8 meses. Eles pagaram meus direitos trabalhistas, mas não liberaram meu fundo de garantia por tempo de serviço, a multa de 40% e nem as guias para o seguro-desemprego. Puxa vida. Ele quer saber o que ele faz, doutor Diego. Marino, muito boa noite. O meu principal conselho para ti é que tu procures um advogado trabalhista da tua confiança. Por quê? Este advogado conseguirá ingressar com uma ação trabalhista e ele vai conseguir buscar uma tutela de urgência, que a gente chama, também conhecida popularmente como a liminar, né? No processo, o advogado pede essa liminar para que o juiz trabalhista expeça um alvará. Um alvará é uma ordem judicial, que normalmente é utilizada para pagamento, né? Então, o juiz pede um alvará no processo para que você possa, pelo menos, sacar o seu FGTS e encaminhar o benefício do seguro-desemprego, porque são as verbas que, digamos, salvam o trabalhador
quando o trabalhador se vê sem a sua verba alimentar, sem o seu salário mais, né? Então, neste momento, são verbas essenciais para a sobrevivência do trabalhador que foi dispensado, e o advogado consegue, tendo uma prova da dispensa no processo, ele consegue normalmente essa tutela de urgência para você pelo menos conseguir sacar esses valores e encaminhar o benefício do seguro-desemprego. E com relação à indenização compensatória, que é a chamada multa de 40% do FGTS, e o advogado também pode buscar esse pagamento nesta demanda trabalhista. Eu gosto de frisar sempre aqui que a gente faz as perguntas exatamente como elas chegam. Não é que seja nenhuma ofensa, nem nada. Claro que se tiver uma ofensa muito grande, a gente nem põe no ar. Mas essa aqui é uma telespectadora que não está contente com o seu advogado e ela vai perguntar e eu vou ler a pergunta que ela mandou. A dona Jaqueline, ela mora aqui em Porto Alegre. Fui demitida quando estava grávida. Entrei na justiça e na primeira audiência meus patrões não compareceram. O juiz me deu ganho de causa. O problema é que meu advogado diz que vai demorar para eu receber, pois o reclamado está em regime falimentar. Como faço para saber quando o dinheiro vai sair? Se é que já não saiu, diz a dona Jaqueline. E daí, doutor Diego? Jaqueline, eu tenho uma notícia boa e uma ruim para ti, né? Como tudo na vida tem o lado bom e o lado ruim. O lado bom é que se teu empregador não compareceu na audiência, não ofereceu defesa no processo, ocorreu a chamada revelia, que vem do latim, Machado, rebeles, né? Aquele que se rebela, aquele que não acata uma ordem judicial. Então, quando ocorre a revelia, o juiz presume que os fatos que tu alegou no processo, eles são verdadeiros, salvo prova em contrário. E isso faz com que o teu processo ande um pouco mais rápido, né? Esse é o lado bom. Agora, o lado ruim é que envolve falência da empresa. Sempre que envolve falência da empresa, provavelmente tem um processo falimentar, né? Normalmente demora um pouco mais para o trabalhador receber. Por que isso, Machado? Porque o processo de falência serve justamente para que um juiz apure todas as dívidas universais da empresa. Ou seja, apure todo mundo, né, que é credor da empresa e que a empresa não pagou. Mas o teu processo, não sei se já acabou ou não, e não tem pessoa melhor para te dizer isso que o teu próprio advogado, te aconselho que converse um pouco melhor com ele para entender em que fase está o processo, se já houve alguma liberação de pagamento ou não, mas o caminho normal é o seguinte: após ficar definido no processo trabalhista os valores que a empresa te deve, o teu advogado vai habilitar esses valores lá no processo de falência para que tu consigas receber através do que foi angariado de bens lá no processo de falência, tá? Na verdade, aí o juiz de falência emite uma ordem para o juiz trabalhista, normalmente, esse é o processo normal, para que tu receba o pagamento. Mas, repito, é sempre bom conversar bem com o teu advogado, porque ele é a melhor pessoa que conhece passo a passo do que aconteceu e o que está por acontecer no teu processo. A próxima pergunta é do anônimo, de um telespectador que pede para não ser identificado, mas que mora em Alvorada. Ele diz o seguinte: a empresa onde trabalho está com o fundo de garantia do tempo de serviço atrasado desde março. Pergunto se, caso eles não coloquem em dia, posso pedir rescisão de contrato. Perco algum direito? A empresa não está em crise, pelo contrário, está investindo em máquinas bem caras. Mesmo que o faturamento esteja bem maior, estão dando férias aos empregados sem o pagamento de 30%. Que coisa, hein, doutor Diego? Pois é, Machado. Então, assim, caro telespectador anônimo, separei a resposta em duas aqui, tá? Primeiro, com relação ao não pagamento do FGTS, se isso gera ou não rescisão indireta. Vai depender do entendimento do juiz que pegar o teu processo, tá? Por quê? A jurisprudência, ela não é pacífica nesse sentido. Alguns juízes entendem que a ausência de pagamentos do FGTS configura um descumprimento de obrigação contratual por parte do empregador a ponto de justificar
a rescisão indireta. Por outro lado, outros juízes entendem que, em razão do FGTS não ser uma verba de utilização imediata por parte do trabalhador, mas somente quando ele é dispensado, não configura descumprimento contratual a ponto de gerar uma rescisão indireta. Então, eu vou te dizer que depende. Porém, ao meu ver, ainda mais agora em período de pandemia, em que o governo liberou verbas de FGTS para os trabalhadores, teve o saque emergencial, por exemplo, né, Machado? O FGTS se tornou atualmente uma verba de utilização imediata, sim. Então, eu entendo que se o empregador vem descumprindo essa obrigação, é motivo de rescisão indireta, mas fica a critério do julgador que pegar esse processo. E a segunda parte da resposta que eu separei aqui para ti é com relação ao pagamento do que tu chamou de 30% das férias, que a empresa não está fazendo agora. Na verdade, não é 30%, é 33%, tá? Os professores de matemática que estão nos assistindo aí vão concordar comigo, porque é um terço de férias, então é 33%. Isso aí, Machado, era uma previsão da MP 927, mas ela já caducou lá em 19 de julho deste ano. As empresas poderiam, quando concediam férias nesse período aí que estava em vigor a MP, pagar um terço somente no final do ano com o 13º salário, mas isso não está valendo mais. As férias concedidas a partir de 20 de julho deste ano já têm que ser pagas normalmente, de forma antecipada e com um terço condicional. A próxima pergunta é do senhor Valmor, que mora na cidade de Sapucaia do Sul. Ele esteve durante 8 meses de auxílio-doença. Quando foi liberado, foi trabalhar, mas o RH da empresa dele disse que ele tinha que trazer um papel do INSS, liberando. Informei que, mesmo tendo passado por perícia, o INSS não me deu qualquer papel. O que devo fazer se eles não me aceitam de volta? Seu Valmor, o caminho normal é o empregado receber aquela cartinha do INSS e apresentar na empresa, dizendo, ó, recebi a alta previdenciária, estou apto a trabalhar. Agora, no período de pandemia, eu não sei como é que está funcionando a questão da emissão de cartas para o trabalhador. Eu sei que alguns não estão recebendo, mas o senhor pode tentar ingressar naquele sistema que é o meu INSS, que é pela internet, né? Não sei se o senhor já tem a senha desse cadastro aí do meu INSS, se não tem, aconselho a fazer, que é o mecanismo utilizado para pegar essa informação através da internet. Então, não sei se o senhor mexe ou não com a internet, se tem intimidade com este, com a nova tecnologia, né? Se não, pegue ajuda aí para os filhos, para os netos, mas existe esse caminho, tá? É o meu INSS, é um site do governo que o senhor acessa lá a sua aba e vai ter uma informação de benefício negado ou alta previdenciária. Sugiro que o senhor pegue essa informação e entregue para o empregador. Oi, Machado. Nós estamos no final do programa. E eu sei que o senhor respondeu ao último telespectador que eu perguntei, não de maneira total, mas ele pode repetir a pergunta. E eu gostaria muito de agradecer a sua presença aqui e lhe dar os parabéns, mais uma vez, por estar fazendo parte da diretoria da ABA também agora. Muito obrigado, doutor Diego. Perfeito, Machado. Eu que agradeço, é um prazer estar aqui. Muito obrigado, doutor Diego. Lembrando a vocês que nesta quarta-feira eu estarei de volta aqui. Vou apresentar mais um programa Consumidor em Pauta. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá.